estás a começar por quê? Mecânica? Está mais fixe. Como é que eu adivinho estas coisas? Se isto fosse stop. E eletrónica já tem. E boa eletrónica. Há a fazer 8200 rotações. Quem é que fez esta eletrónica? Foi um amigo meu. Vamos começar do início, a gente já está entusiasmados. E a eletrónica? Foi um amigo meu, que é nessas. Sim, tem casa, tem oficina? Não, ele costuma fazer essas coisas. Pronto, depois teve a minha direta inox, de 55. Acompanhou a final original. Exatamente. Isto porquê? Pá, porque a inox puxa muito barulho, muita atenção, e a panela final original fica ali impecável, ouve-se bem. Tem o filtro, tens um filtro cónico, de vez em quando vou trocando, pronto, por causa da polícia, por causa de ver as pessoas, essas coisas todas. De vez em quando assim, da origem. Andava ali uma chave Philips para desapertar e voltar a apertar. Mas pronto.